E aí pessoal, tudo beleza? Eu vou fazer um mod antes que eu troque os switches. Os switches já estão para chegar, né? Estão vindo para entrega ao destinatário. São os Gateron Pro Black V3, tá? E cara, espero que fique bem da hora. Eu sou um cara com agitação pesadinha, né? Então acho que esse switch, além de ser mais silencioso do que o vermelho, vai dar um bom aspecto para mim. Que às vezes eu erro letra ou faço double letra quando eu tô digitando. Acho que tendo o switch um pouco mais pesado vai evitar esses meus problemas, tá? Eu não sou um cara tão competitivo. Bom, enquanto que no Switch Red você precisa de 45 gramas de força, aqui no Switch Black você precisa de 60. E o ponto de atuação dos dois, pelo que eu tô vendo aqui, é a mesma coisa. Então a única coisa que vai mudar é a força que eu vou fazer pro Switch poder funcionar, né? EVA, bora passar um EVA na carcaça de baixo desse teclado, que fica embaixo da PCB, né? Cara, saiu até com um switch. Bom, eu literalmente esqueci de fazer um teste de digitação, então vamos utilizar aqui o teclado como ele está mesmo e fazer uma digitação bem simples aqui para vocês, tá? Bom, acho que com isso aqui vocês já conseguem sentir mais ou menos como está o som do teclado. E bora ver se esse EVA aqui na carcaça vai dar uma ajudinha. Tá, eu peguei um pouco de espuma, tinha colocado aqui, sei lá, pra fazer um Gastic Malt, eu acho. Tô tentando fazer tudo bem na improvisação aqui, né? Cara, eu vou aproveitar isso aqui, não vou tirar não. E o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouco de EVA e vou passar por cima mesmo, né? Vou ver se ainda consigo manter o Gastic aqui, né? Entre aspas. Porque, sei lá, eu sinto que deu uma ajudada no teclado, né? Mano, se liga nesse EVA. Tudo torto. Caramba. Vocês podem ver aqui que coube praticamente perfeito, cara. Agora eu tenho que fazer as fissuras aqui, né? Ficou assim, né? Acho que realmente deu uma boa melhorada. Agora, bora fechar e bora ver se deu algum resultado, né?
Tudo devidamente parafusado. Agora é pegar aquele espaço e a gente vai fazer o mesmo teste de antes. Aí agora na edição eu vou colocar, né, isso aqui como estava antes e o som agora depois. Comentem aí para ver se mudou para melhor ou para pior. Só na edição mesmo que eu vou ver se realmente teve alguma diferença aí nessa parada que eu fiz, né? Agora é recolocar essas keycaps aqui e esperar os switches chegarem. Como vocês podem ver aqui, o switch black chegou, tá? Eu demorei para postar isso porque estamos no final do outro dia. Agora são 9h34 e eu postei o vídeo meio-dia de ontem, ou seja, postei o vídeo ontem meio-dia do dia 18 e hoje é 9 da noite do dia 19, né? Cara, eu sei que ficaria muito melhor pro vídeo se eu chegasse colocando tudo, fazendo um unboxingzinho, mas amanhã eu tenho umas paradas para fazer na escola. Então eu acho que eu vou apenas montar, vou ter que lixar tudo, colocar. Sei que pro vídeo ficaria bom, mas eu vou pular essa parte, vai. Como a gente consegue ver, a diferença desses switches aqui são bem perceptíveis, né? Ontem eu falei que eu ia tirar, ia fazer tudo, só que não, eu não fiz isso. Ontem eu tava com muito sono e tinha coisa pra fazer, tinha que acordar cedo, tinha que ir pra escola e tal, então eu pensei meio errado, né, nas coisas. Mas o que eu fiz, na verdade? Eu coloquei do Q até o P, né? Eu não vou colocar nesses aqui e nem nos numerais porque só tem 30 switches. Também já coloquei aqui para testar. E eu acho que tem um aqui e outro aqui, né? Se sobrar um switch ainda, eu acho que eu vou colocar aqui também. E o que eu vou fazer agora? Pegar o switch, tirar, lixar e depois recolocar todas as keycaps, né? Vou mostrar para vocês certinho como que se lixa o switch, tá? Estão vendo que o switch ele tem como se fosse uma divisória nas perninhas? Então você tem que lixar, tá? Tem que pegar a lixa e lixar, tem que tirar um pouco dessa divisória aqui até ela ficar, até ela não aparentar tanto. E se vocês forem ver, ele é um pouco mais grosso do que esse aqui, certo? Então vocês têm que deixar ele mais ou menos na finura desse e tem que lixar um pouco na frente. Ela tá começando a dar aquela sumidinha. Tá praticamente na finura certa, ó. Você não precisa de muito tempo para deixar ele fininho. Foca, pelo amor de Deus, foca. Olha, já tá fino. Aí o que eu tenho que tirar é um pouco esse excesso aqui na frente, tá vendo? Posiciono certinho, coloco e pressiono. Olha aqui,
não entrou totalmente, ou seja, se não entrou totalmente, quer dizer que você ainda tem que lixar ele um pouquinho, tá? E bem como eu previa, encaixou, ó. Tá encaixada. Agora é só fazer isso com tudo isso aqui, né? Demorou para mim lixar todos esses switches, aproximadamente 1 hora ou 40 minutos por aí. E agora a gente tem que vir e encaixar tudo, né? E bom, pessoal, acabou, né? Essa parte aqui, como eu falei, já tá com switch black. Aqui tá com switch black, coloquei ali, aqui. E pô, deu praticamente os 30 switches, né? É nas partes que eu mais vou usar mesmo no teclado. Então, tá GG. Agora é recolocar tudo isso aqui, que eu vou fazer isso aqui, ó. E pronto, né? Tá montado. E vou de novo colocar o teste de digitação, né? E agora a gente vai ver como vai estar a comparação entre o switch red e o black. E sobre essa nova adição que a gente tem, que são os Gateron Pro Black G V3, né? Cara, são switches muito bons, né? Realmente é para quem tem a digitação um pouco mais pesada. Ele não é aquela coisa que você, nossa, é difícil de apertar. Eu sinto como se fosse uma sensação mais esponjosa, né? Não é tão esponjoso, é um esponjoso, só que, sabe, aquela esponja mais durinha? É praticamente isso. E é um switch pré-lubado, por isso que ele não faz tanto barulho assim. Mas mesmo assim, cara, eu acho que melhorou muito em relação aos vermelhos.